esteve aqui antes? Não. Eu estava esperando o elfo voltar, como ele tinha prometido, ou então sua garota misteriosa iria aparecer. De qualquer modo, não faço ideia do que esperar desse lugar. Bem, vamos descobrir. Vamos! Kivela Glam! É a caçada selvagem. O quê? Cavaleiros fantasmas? Isso significa... Eu achei que eles não existissem. Olha bem para o inexistente, então. Eles têm um navegador com eles. O quê? Você consegue nos teletransportar para o outro lado? Eu preferiria nos teletransportar para casa. Realmente deseja segui-los? Teletransporte, rápido. Não sei se gosto disso. Imagina onde a Keira está agora. Keira! Fique calma, são só ratos. Eu odeio...
Você tem tanto medo assim de ratos? Podia ter aniquilado eles com um feitiço. Tudo bem, não vou falar nada. Então, o que aconteceu com você? Tem algo aqui. Algo que distorce a teletransportação. Não faço ideia de como conseguiram chegar do outro lado sem problemas. A magia de teletransportação da Caçada Selvagem é diferente. Eles têm magos treinados especialmente para isso. Chamam de navegadores. Eles podem ter 3 timoneiros e 1 papagaio, na minha opinião. Não vou arriscar aquilo de novo. Vamos. A Caçada Selvagem está muito na nossa frente, mas ainda temos uma chance. Enlouqueceste completamente? Temos que sair daqui imediatamente. Tenho que saber o que a Caçada Selvagem está fazendo aqui. Mas viemos aqui para encontrar o Mago Elfo, não para lutar contra a Caçada. Se eles chegarem nele primeiro, não teremos a chance de falar com ele. Além disso... Continue. Termine. Espere. Você tem algum interesse especial na Caçada? Se trata da Ciri? Tem algo que não me contou, não há? Venha comigo e talvez eu te conte. Você é sempre assim? Começo a sentir pena de Triss e Ian. Muito bem, vamos. Rivela Glam. Arena Luna. É ele! Aquele é o elfo! Arveg Tivaglaed. O que foi aquilo? Uma ilusão? Não. Uma projeção morfológica. Uma projeção o quê? Uma espécie de caixa postal para magos. Muito mais seguro do que uma carta comum, que qualquer um pode interceptar a caminho de seu destinatário. A mensagem com certeza era para Ciri, filha da Gaivota, herdeira de Lara Dorren. Certamente. É o título que os elfos dariam a Ciri. Mas o que era a parte sobre o sinal na espada dela, um enigma? É, mas não é difícil. Não se você souber que Ciri nomeou sua espada como Zirael, Andorinha. Ora, vamos. Quem além de você saberia isso? Talvez esse fosse o motivo. Seu mago elfo protegeu a passagem, escondeu, para que somente a Ciri pudesse encontrá-la. Ele falhou em prever que alguém como você poderia aparecer. Porém, eu acho que ele esperava alguns convidados indesejados. Fez alguns preparativos. Vamos esperar que a Caçada Selvagem tenha encontrado alguns obstáculos. Ora, então vamos! Achas que seguir as andorinhas será suficiente? Veremos. Um velho porto élfico? Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado, esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Eu jamais precisaria das suas instruções. Reconheci o cogumelo vulpino imediatamente. Vesemir me disse que logo depois que aprendeu a usar o sinal Igni, ele tentou usar esses cogumelos. Ideia terrível. O que aconteceu? Ele sobreviveu. E ferimentos se curam incrivelmente rápido em bruxos jovens. Ah!
Achei que estavas com pressa. Uma andorinha. Parece que estamos no caminho certo. Olha, é bastante parecido com aquele outro pilar com a projeção. Israel, Nifor de Sol Ezeiren. Israel, Nifor de Sol Ezeiren. I'm Sil Kelpie. Kelpie? Ele quis dizer aquele monstro marinho? Não, esse é o nome que Ciri deu para sua égua. Ela aparentemente galopava feito um demônio. Bom nome para uma égua. Então vamos procurar por ela? Kivela Glan. Um monstro marinho. Parece um pouco com um Kairan. Mas o que é aquilo? Outra medida de segurança. Puta merda. Droga. Não me faça rir. Achas que é algum tipo de jogo mental? Sabes, para verificar se consegue derrotar a ti mesmo, se tens a disposição. Talvez essas aparições acreditem ser reais. Desculpa, eu simplesmente não tenho as mesmas dúvidas que você. Sou exatamente igual de vocês é real. Agora concentre-se na luta. Imagina que tudo isso é dentro. Parece que foi... Alguma coisa assim já aconteceu contigo antes? Bem, quase. Um tempo atrás, um certo túplice tentou me personificar. Sim, e? Ele odiou o ser eu. Se sentiu desconfortável. Túplices têm o coração gentil por natureza. Kelpie. Outro cavalo, quase idêntico ao último. Vamos ver o que isso faz. Geralt, não sei o que fez, mas funcionou. Volte aqui. Olha, estão abrindo. Vamos. Thank you.
Bem, agora eu sei o que distorceu minha teletransportação. Esse portal aqui. E eu sei por que caí naquele ninho de afogadores. Devias ficar feliz em ter saído do portal com todos os membros intactos. E todo mundo ainda se pergunta por que eu odeio ser teletransportado. Devemos tentar ativá-la. Acho que aquilo é uma andorinha. Funcionou. Vem. Tem certeza que é seguro? É claro. O mago elfo preparou essa passagem para Ciri. Agora vamos. Ficou terrivelmente quieto. Isso é ruim? É um pouco como a calmaria que precede a tempestade. Tenho um mau pressentimento. Sim, eu não reconheço. Eu sabia que conseguiríamos. Ah, é? Lembre-se de me contar antes da próxima vez. Minha intuição é um instrumento preciso, bruxo. Não a subestime. Por exemplo, tenho muitas intuições boas quanto a ti, em vários campos. Depois que finalmente encontrares a Ciri, o que vais fazer? Algum plano? Depende do que ela quiser. Já paraste para pensar em como vai acontecer? O que ela dirá? Como estará a aparência dela? Não. Me desculpe por abusar demais. Às vezes eu me esqueço.
que nós mal nos conhecemos. Certamente não o suficiente para discutir assuntos pessoais. Não se preocupe, chegaremos lá. Como... Teletransporte pra lá. Temos que ativá-lo depressa. Tenho um pressentimento de que outro golem está para nos surpreender. Quanto antes pudermos ir embora, melhor. Funcionou! Vamos!
conseguimos cruzar a ponte. Foi aqui que vimos a caçada selvagem. Ótimo. Significa que eles estão muito na nossa frente. Vamos. Que bela... Caçada selvagem. Definitivamente. Eles destruíram as sentinelas do mago. Eles não vieram aqui para ter uma conversa amigável com o elfo. Ou seja, você pensava que era o que eles queriam? Congelou antes que eles pudessem atacar. A geada branca, um mago invocou. Consegue selar essas rachaduras? Estão longe demais. Temos que chegar mais perto. Irei nos proteger com o surto de Demetia Crest. Fica ao meu lado. Daria Nanoi! Pronto. Fica próximo. Quer que eu vá? Eu vou, só me cubra!
O que foi? Vai passar. Aquilo precisou de uma grande quantidade de poder. Se não puder continuar... Você não pode me deixar aqui. Eu nunca faria isso. Adoraria poder dizer que podemos ficar por aqui um tempo e descansar. Eu sei. Eu sei. Temos que continuar. Eles bloquearam a passagem. Talvez eu possa tentar. Deixa comigo. Alcançá-los. Obrigado pela ajuda. Aquela hora na nevasca. Eu jamais poderia te deixar congelar até morrer. Por quê? Tem planos para mim? Talvez. Ele nos aguarda. Te ajudar. Para trás. Para de me dar ordens. Armin, imagina quanto tempo você vai durar. Nossa, feiura. Uma passagem. Fique calma.
Bella Glam. Está bem inteiro? Eu temi. Sem necessidade. Se minha cabeça está no lugar, esse parece o laboratório do elfo. Certo. Vamos assistir a essa mensagem. Zirael, esse lugar não é mais seguro. Não permaneça aqui por muito tempo. Não confie em ninguém e, acima de tudo, cuidado com as bruxas do pântano retorcido. Deixe chegar no local onde estivemos juntos pela última vez. Onde estivemos juntos pela última vez? Não diz muita coisa. Droga! Talvez seja melhor ele não ter deixado uma mensagem mais clara. A caçada selvagem invadiu esse lugar. Certamente eles viram a projeção. Eles revistaram tudo. E se tivessem mais tempo, provavelmente teriam destruído totalmente o lugar. Mas isso não muda o fato de que não descobrimos nada. Nem sobre o elfo, nem sobre Ciri. Bem, nós sabemos que eles se conheciam bem e viajavam juntos. Imagino por que eles se separaram. Talvez porque a caçada selvagem estava na trilha do elfo e Ciri achou que seria mais seguro se separarem. As bruxas do brejo retorcido. Pântano retorcido. Se você estiver escondendo alguma coisa... Mas... eu não disse... Por que não disse nada antes? Eu te disse que Ciri encontrou uma bruxa. Eu não fazia ideia de que era delas que estava falando. Se eu tivesse contado algo a você, teria saído correndo para encontrá-las. Mas primeiro, precisávamos confirmar que Ciri esteve aqui, não era? Irei te contar tudo agora, é claro. Agora? Depois que eu te tirei em segurança da caverna? Ah, não acredito que pensa tão mal de mim. Talvez guarde um rancor contra feiticeiras. Aham. Não consigo imaginar de onde venha isso. Você conhece essas bruxas? Eu nunca as encontrei, mas já ouvi falar delas em um velho manuscrito que encontrei em uma das casas na vila. Ele menciona as bruxas da vila se aventurando no pântano retorcido às vezes para intermediar entre os aldeões e as moiras, as senhoras da floresta. As moiras parecem não tolerar forasteiros, mas elas ajudam as pessoas locais. Aparentemente, elas detiveram uma praga que se alastrava em Velen. O que você acha disso? Adoraria ignorar e taxar de conversa fiada de umas velhas, mas... Durante as minhas primeiras semanas em Velen, tive pesadelos horríveis. Algo estava me chamando até o pântano. Certa noite, decidi entrar no sonho conscientemente, fazê-lo lúcido. Eu a confrontei, a coisa diretamente. Ela cessou o contato imediatamente. Tive sonhos tranquilos desde então. Como as encontro? Os pântanos são vastos, perigosos, mas dizem que as moiras marcam caminho para os camponeses que desejam visitá-las. O manuscrito menciona uma capela no pântano retorcido. E a partir daquela capela se deve seguir uma trilha de doces. Doces? É claro, eles não te liam histórias de ninar em Caer Morhen. Todo o povo normal sabe que bruxas vivem em casas de pão de mel equilibradas em patas de galinha. Vou ter que ver isso pra acreditar. Pega o tomo e leia. Eu realmente acredito que irás encontrar a tua Cirila. Certo. Então, para começar, vamos procurar um caminho para sair daqui. Boa ideia. O que é isso? A poção que eu dei para ele. Parece que ele viu uma utilidade para ela. Bebeu. Misterioso mago herbalista. Estranho. Meu medalhão está tremendo, mas não há nada aqui.
Qual o problema dessa parede? É uma ilusão. Eu também a senti. Eu imaginei que encontraríamos esse tipo de coisa, então eu trouxe isso. Você quer dizer o quê? O olho de Nehalene. Ele desfaz ilusões. É fácil o suficiente de construir, então pode ficar com esse. Com certeza será útil. E sempre que for, pensarás em mim. Obrigado. Simples, não é? Vamos ver para onde leva a passagem. Está sentindo isso? Uma corrente de ar fresco vinda da esquerda. Deve haver uma saída por ali. Bom, vamos embora daqui. Espere, ainda há a lâmpada mágica. A o quê mágica? Lâmpada. O elfo prometeu que me daria ela em troca da minha ajuda. E já que o retorno dele aqui parece duvidoso, eu mesma devo pegá-la. Se é que eu vou conseguir encontrá-la. Você vai me ajudar? Sim, eu ajudo. Esplêndido! Então venha. Kivela Glam. Com certeza vamos encontrar algo aqui.